de agronegócio, segunda-feira senhoras e senhores, estamos de volta hoje 18 de julho de 2022 agora 9 horas, 3 minutos pelo horário oficial de Brasília nossa abertura de mercado está no ar pelas redes sociais do Notícias Agrícolas estamos ao vivo no Instagram no Youtube também no Facebook e pelo nosso site o noticiasagricolas.com.br os trabalhos também já estão acontecendo. Então, linhas de comunicação aberta. Letícia Guimarães nos acompanha pela redação do Notícias Agrícolas para ajudar ali a mediar a nossa conversa. Mande os seus comentários, as suas, suas perguntas, as suas dúvidas sobre quais mercados você quer saber e mande principalmente da onde você está falando, sua cidade e seu estado, para a gente saber até onde chegam as informações do Bom Dia Agronegócio, que, lembrando, tem o apoio da Coxupé, a maior cooperativa de café do mundo. E de, depois de terminar o Bom agro você pode ir direto para as redes sociais da Cochupé para segui-los no arroba cooperativa Cochupé. Combinados? Então vamos juntos na próxima hora para a gente tentar entender aí como é que começa a semana. E eu já posso adiantar para vocês que me parece ser uma segunda-feira mais, de, de mais apetite ao risco, se a gente pode dizer dessa forma, mesmo que o cenário ainda Esteja muito turbulento quando globalmente pensamos. Uh, temos ainda um cenário completamente incerto, já já a gente vai falar sobre isso, algumas perspectivas que eu colhi ali no noticiário internacional financeiro na manhã dessa segunda-feira para compartilhar com vocês. Mas hoje é um dia positivo para todas as commodities, tá? E de queda para o dólar index, que vai servir de parâmetro para o dólar comercial. Então, vamos juntos aqui começar com a nossa rodada de preços. Atenção, porque vamos também falar sobre o clima lá nos Estados Unidos que está preocupando. E vamos juntos então. Começando com a Bolsa de Chicago. Temos alta de 1,9% para a soja aqui no contrato agosto vale 14 dólares e 94 cents por bushel. No milho, 6 dólares e 14, uma alta de 1,7%. No trigo, temos 7 dólares e 99 por bushel com 2,9% de alta. Ainda na Bolsa de Chicago. Óleo de soja disparado com mais de quase 5% de ganho neste momento. Nós temos no primeiro vencimento. Uh, perdão, diminuiu um pouquinho a, a alta, mas ainda sobe. 2,6% de ganho. Eu dei um refresh aqui na minha página. 59 mais 72%. Por libra peso, óleo de soja, tá? No Farelo, a alta também se apresenta, estava caindo, o mercado passou para o campo positivo. Vai acompanhando os grãos e a própria soja, que sobe mais de 2% agora. No contrato, novembro, que é o mais negociado, e tem 13,71 dólares e 71, Já, já acabou de mudar de novo. O, o farelo jurou. Enquanto a quando eu tô aqui, ó. Falando, passamos para o vermelho, são 392 dólares e 10 dólares por tonelada curta e não é baixa a, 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 o recuo, não. É de mais de 2%. É uma loucura, a volatilidade completamente presente hoje no mercado de farelo de soja. Uh, passamos então para a Bolsa de Nova York. Bolsa de Nova York é dia de recuperação também. O café sobe 3,6% no contrato mais negociado para valer 2 dólares e por Libra Peso, 2 dólares e 6 mais 98, 2 por Libra Peso. Bolsa de Nova York, ainda para o açúcar, a gente tem alta de 1,09%. O primeiro contrato vale R$ 19,46. O algodão, que acumula uma baixa fortíssima, hoje também se recupera com força, 4,2% de alta para 92 cento mais 92,38 por Libra Peso. Tá? No petróleo, a alta para o WTI agora é de 2,6% para 97 dólares por barril. No Brent, alta de 2,2% para 103 dólares e 37. Lembrando que o Brent é principal referência para a Petrobras e referência também para o quadro global de oferta e demanda. Ok? Gás natural subindo também 2,2% de alta atenção para os fertilizantes, o ouro sobe 0,6%, a prata 0,8%, e o cobre 2,2% de ganho. O mercado entre as commodities metálicas, o cobre é um dos destaques, essas oscilações também têm sido muito agressivas quando vem para cima ou para baixo, né? Então, hoje, segundo também aqui as, as manchetes internacionais, elas classificam esse. Essa segunda-feira, 18 de julho, como um, um, um rali do alívio, né? O mercado está uh, recebendo uma série de, uh, de relatórios de bancos, né? É uma temporada de relatórios que começa nesses, nesse meados de julho. Começou no meio da semana passada, e esses próximos dias são de apresentação de resultados. Então, resultado das principais varejistas americanas, resultados dos principais bancos internacionais, resultado. De, de outras indústrias de, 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 de outros setores da indústria melhor dizendo então a gente vai ter essa, essa temporada de balanços essa temporada de resultados que me parece que está deixando o mercado um pouco mais uh, aliviado inclusive puxando um dos destaques aqui da abertura de mercado do eduardo vanim a gente pode perceber é o, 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 no, no quadro macro que o índice que mede as commodities, né? E é a chamada a velha economia, versus o Nasdaq, por exemplo, que está ali concentrando as ações das, das empresas de tecnologia, ele tem um desempenho melhor do que o próprio Nasdaq, então isso mostra que a gente está num momento de transição da economia, ainda é um momento completamente complicado, o temor da recessão já bateu a porta várias vezes e está ali presente é sabido que haverá uma recessão na economia norte-americana preocupação com o crescimento menor da economia chinesa, a economia europeia de uma forma geral, né? todas as principais economias europeias e também as emergentes com dificuldade. Então, a gente tem uma, uma, um momento ainda muito incerto, muito nebuloso. Essas são algumas das informações que eu coletei, como eu falei para vocês, no noticiário internacional para o mercado financeiro. O quadro ainda é muito incerto, o quadro sobre o consumo ainda é muito incerto. Então, tudo isso. Acaba deixando ali um mercado bastante frágil. Essas altas que nós observamos na manhã dessa segunda-feira, que são completamente importantes uh, e muito aliadas a fundamentos, elas têm uma fragilidade forte. Eu separei até aqui também um comentário do seu Ginaldo Souza. Vou mostrar para vocês, vou dividir com vocês nesse momento, para vocês entenderem do que eu estou falando, apesar dessa força dos fundamentos. Olha só. Uh, Para soja em milho, as médias móveis de 200 dias foram rompidas e demonstra que o mercado está sobrevendido, podendo fazer um short covering a qualquer momento. Para isso, os players precisam apenas de um motivo que poderá ser um sistema de alta pressão que está se localizando na parte central do Corn Belt. O que, que o senhor Ginaldo quer dizer com isso? Que os mercados tiveram essas baixas agressivas, venderam muito das suas posições que estavam ali compradas e podem fazer esse short covering, ou seja, cobrir essas posições, voltar a comprar alguma coisa porque o mercado de commodities ficou bastante atrativo. Por isso nós temos essa recuperação aliada a fundamentos, naturalmente. Então é esse movimento, né, que o mercado observa nesta segunda-feira de retomada, de recuperação e é a isso que a gente tem que ter atenção também, além claro de cada commodity para o seu fundamento, tá? É, complementando essa questão macro com o comentário do Eduardo Vanin. Bolsas subindo de olho nos balanços. A semana começou mais animada. Veja que inversão. Durante o quarto trimestre do ano passado, os resultados mais aguardados eram das techs, as empresas focadas em tecnologias. Agora, os resultados mais aguardados são as produtoras de com, de commodities, a velha economia. O Dow continua performando melhor em relação ao Nasdaq. No ano, o Dow acumula uma queda de 15% e o Nasdaq, 28%. Na Ásia, o sentimento é de que o Banco Central né, uh, da China vai injetar mais estímulos depois da forte contração trimestral do PIB. O PIB no segundo trimestre do ano cresceu apenas 0,4% na comparação anual. Esse dado saiu no final da semana passada, a gente dividiu com vocês aqui no Bom Diagro e esse é o menor crescimento para um trimestre lá na China desde 1980. E nove. Os reguladores estão pensando em antecipar emissões de dívida do ano de 23 para esse ano. Isso ajudaria os governos locais a arrumar fundos para novos projetos de infraestrutura. Novos projetos de infraestrutura você volta a criar empregos, você volta a puxar o consumo e começa a trazer o crescimento a respirar com um pouco mais de fôlego novamente. Por enquanto, o minério, o aço e o cimento na China mostram que o impulso do crédito dos projetos ainda não engrenou, ok? Então temos aí esse essa condição no radar, certo? Então do lado macro que impacta todas as commodities essa é a cena para essa manhã de segunda-feira para este início de uma nova semana que como eu falei começa um pouquinho mais animada com um pouquinho mais de alívio e as commodities apresentando esse resultado e os índices acionários também, tá certo? Sim? Bom, uh, então vamos lá. Vamos dar uma olhadinha agora nos mercados detalhadamente. Vou começar com o mercado de grãos, porque a soja se destaca, sobe quase 30 pontos nos principais contratos agora. Nós temos com o agosto 14 dólares e 91 centos por bushel, 20 25 pontos e meio de alta. O setembro, 13 dólares e 89, 29 pontos e meio de ganho. O novembro, 13 dólares e 71, subindo 28 pontos mais 75. O janeiro, 13,76, 27 pontos mais 75 de alta. Lembrando, o contrato novembro não agora é o mais, não só é o mais negociado agora, como é também a referência para a safra-americana. E volta a se aproximar, então vai trabalhando para registrar altas fortes, como eu falei, quase 30 pontos de ganho, por quê? Não só temos essa retomada das commodities de uma forma geral, mas para os grãos negociados na bolsa de Chicago, a gente tem uma preocupação com o clima lá nos Estados Unidos agora. Enquanto a gente dá uma olhadinha nos preços de milho e trigo, vou pedir para a Letícia colocar já no ar para vocês a manchete dessa segunda-feira com os mapas para o clima lá nos Estados Unidos, previsão de chuvas, tá? Enquanto a gente está aqui dando uma detalhada nos preços do milho e do trigo, milho. Para setembro, 6 dólares e 14, 9 pontos mais 75 de alta. O dezembro, 6 dólares e 13, sobe 10 pontos. O março, 23, 6 dólares e 19. O maio, 23, 6 dólares e 23, ambos subindo 9 pontos mais 75. Por que, que o milho sobe um pouquinho menos? Porque a soja tem um apoio ainda que vem do óleo está subindo bem forte, tá? Então o milho também de olho no clima nos Estados Unidos vai subir também é, de forma expressiva. No trigo a gente tem para setembro sete dólares e pontos e meio de alta. O dezembro oito dólares e onze com dezessete pontos e meio de ganho. O março sobe dezesseis pontos e meio para valer oito dólares e vinte O maio 8 dólares e 32, com 13 pontos mais 75 de alta. Já tá na sua tela uh, a previsão de chuvas para os próximos cinco dias. Percebam que nessa região no centro uh, do mapa, com exceção do estado de Iowa, que tem alguma uh, chuva prevista aí para os próximos cinco dias, os principais estados produtores ainda sofrem com a falta de umidade. Então, a gente vai ter algum volume de chuvas para o centro de Illinois para Indiana e pra Ohio, para oeste, né, do, do cinturão. Então, deixa eu abrir aqui, eu sempre me confundo entre os estados, né? Mas enfim, para oeste do cinturão, ali nos estados do Nebraska, nas Dakotas, então na Dakota do Norte, da Dakota do Sul, Minnesota, Missouri, esses estados vão ficar com chuvas mais limitadas, que é essa área que está em branco no centro do mapa ali nos Estados Unidos, a exceção do uh, estado de Iowa, como eu falei, que é esse quase um retângulo, né, uh, que é esse estado que é o maior produtor de milho do estado do, dos Estados Unidos, né, uh, e vai ter essa condição, portanto, para Uh, os próximos cinco dias. Se a gente descer um pouquinho e olhar o mapa para os próximos sete dias, a gente vai ver que a condição é bastante semelhante. O que acontece só é que a gente tem volumes um pouquinho maiores para a Iowa, mais as chuvas e um pouco mais de chuvas para as Dakotas. Mas fora isso, a gente tem ali é, dias de tempo quente e chuvas localizadas, esparsas, de baixo volume ainda. Mesmo essas chuvas que chegam a, a Illinois. A Iowa, mais a parte leste dos Estados Unidos, né? E as, os volumes mais intensos estão concentrados na costa leste dos Estados Unidos. Esses volumes que chegam, eles são de coisa bem pouca mesmo. Quer ver? Eu vou fazer a conta para vocês aqui, uh, de quanto é que é, porque aqui está em polegadas, né? Vamos fazer, uh, vai dar o quê? Uns 12 milímetros? 6 milímetros, 6 milímetros, de 6 a 12, 15 milímetros de chuvas. São poucas chuvas para esse momento, são chuvas bem leves, uh, e neste momento é um, é um mês determinante, julho é um mês determinante uh, para termos essa condição, né? Uh, então a gente olha para isso com muita preocupação agora uh, na semana passada nós demos uma notícia uh, com ali algumas análises né tanto diretas uh, vindo diretamente dos Estados Unidos Outras aqui do Brasil mostrando que não é difícil quando você fala com produtores nos Estados Unidos que estejam preocupados com as suas lavouras. Realmente, julho é um mês, principalmente para o milho, de definição de produtividade, né? As suas, os seus tetos produtivos estão sendo determinados neste mês de julho, e quando a gente olha uh, para a soja, esse mês mais importante é agosto. Mas a soja está em pleno florescimento. Também, sei lá, é, é, tiver pouca umidade, né, ou condições muito adversas de clima durante a sua fase de florescimento, vocês melhor do que eu sabem que isso é muito delicado também para definição da produtividade, porque ela pode ou começar, né, a, a produzir menos vagens ou se essa condição continuar abortar a, os canivetinhos, as vagenzinhas, enfim não é legal essa condição que a gente está vendo para o clima norte-americano neste momento. Então, a preocupação, segundo os analistas e consultores de mercado, o novo boletim semanal de acompanhamento de safras do USDA, que chega nesta segunda-feira às 17 horas, horário de Brasília, já com o mercado fechado. Pode voltar a trazer uma redução no índice de lavouras em boas ou excelentes condições, na casa de 1 a 2%. Esta é a expectativa do mercado. Para alguns analistas, isso pode vir não só para esta semana, mas para as próximas semanas também. E a gente, quando amplia um pouquinho mais essa, essa condição, né? Ela é, uh, ela, a gente vai ver que ali para os próximos 6 a 10 dias, 8 a 14 dias, a gente ainda tem, deixa eu ver se eu consigo dividir com vocês aqui também essa essa informação. Vamos ver se eu consigo colocar aqui na tela para vocês, vou mandar para a Letícia colocar para a gente. Aí a gente consegue ver um pouquinho mais alongada a previsão, vocês vão ver que as temperaturas estão acima da média para Todo o Corn Belt e as chuvas elas estão ou abaixo da normalidade ou dentro do normal, mas para estados lá para como uh, Minnesota, Wisconsin, uh, e aí a preocupação, porque para estados como Iowa, Illinois, Indiana, onde a gente teria que ter chuvas dentro da normalidade para que a, a, a produção nacional não ficasse tão aquém do esperado, a gente tem essa preocupação. Então, enquanto a Letícia coloca no ar para vocês. Essas informações, veja só o que diz o Eduardo Vanin. Na previsão para sete dias do modelo, e se si, as chuvas continuarão favorecendo apenas o leste do cinturão, as demais regiões continuarão sofrendo e perdendo potencial. Provavelmente, as condições das lavouras de milho e soja continuarão caindo para as próximas semanas. A grande questão é: a melhora das condições no leste será suficiente para neutralizar a queda? Nas demais regiões. Se você olhar o ano passado, a resposta é sim. As estimativas são de queda de dois pontos percentuais nas condições de boa e excelente para milho e soja, que é o que acontece hoje, às 17 horas. A expectativa do seu Ginaldo é bem semelhante, tá? Então, ó, a Letícia já está colocando para vocês na tela. Isso aqui é seis a dez dias. A gente está falando do período de 23 a 27 de julho, tá? Esse mapa foi validado ontem, então de. 23 a 27 de julho, a gente tem temperaturas bem acima da média, bem acima da normalidade para este período e no mapa seguinte, vocês vão observar toda toda essa região alaranjada, vermelha, temperaturas acima da média e aqui, ó, é, nesse mapa aqui, nesse seguinte, Uh, onde a gente vê essa região em cinza, que temos ali parte das Dakotas, Minnesota, Wisconsin, a gente tem e parte ali de Indiana, a gente tem chuvas dentro da normalidade ou próximas da normalidade, da média para esse período do ano, e nessas regiões em begezinho, né, bege mais escura, que marronzinho, são chuvas abaixo da média, né? Então a gente tem essa condição. Se a gente descer um pouquinho, Lê. Desce e clica aqui, ó. 8 a 14 dias. Aqui nesse linkzinho, aqui embaixo. Desce, desce. Aqui embaixo. Sobe, sobe. 8 a 14, bem abaixo da legenda. Na última. Aí, garota. Boa. A gente vai ver uma condição. Semelhante, né? As chuvas, inclusive é, dentro da normalidade, elas vão ficar numa faixa mais estreita. E aí a gente já tem todo, todo o estado de Iowa com chuvas abaixo da normalidade, o estado do Missouri também, e o, o biquinho ali do Illinois, na parte oeste, que ainda é a região que sofre com a falta de chuvas, e aí as Dakotas também tudo mais, Minnesota. Com chuvas abaixo da média. Então, a gente vai precisar entender como é que esse, esse clima vai se comportar aí para as próximas semanas lá para os americanos, porque é uma preocupação muito forte agora, tá? Como eu falei, a gente tem altas fortes para a soja e boas altas para milho e fortes também para o trigo. Por que, que o milho sobe menos, né? Se a preocupação maior é com o milho agora? Porque o milho veio também se recuperando nos últimos dias diante dessas condições de clima. Então, vamos monitorar, vamos buscar entender para saber como é que as coisas vão acontecer. Mais do que isso, para o mercado de grãos, né, a gente tem duas. Aí eu falo de milho e trigo, a gente tem uma, uma outra informação importante nesta segunda-feira, que é a questão da guerra, né, a gente sabe que no momento em que continua, né, a manutenção do conflito entre Rússia e Ucrânia uh, vai se dando, a gente tem ainda uma oferta de grãos que está represada por lá, milho e trigo principalmente, isso pesa bastante para o milho, pesa bastante para o trigo, mas segundo a Rússia, né, divulgou nessa segunda-feira, o documento que vai trazer a garantia da retomada das exportações de grãos da Ucrânia, na da criação daquele corredor humanitário que tem envolvimento da Turquia, da própria ONU, da Rússia e da Ucrânia, uh, o documento já estaria pronto para que houvesse então a criação efetiva desse desse corredor e a gente pudesse começar a ver essa nova oferta chegar. Então essa é uma situação que para milho e trigo está no radar e muito forte no radar, além da questão climática nos Estados Unidos. Mas do que isso, a gente tem para o milho a segunda safra chegando também ao mercado, o milho brasileiro muito demandado, muito competitivo frente aos seus principais concorrentes e esse é mais um ponto para ser observado. E Chicago também está de olho nisso. Vamos ver como é que está o milho na B3 agora? Sobe.

Repito, são quase 2% de alta nos principais contratos de milho negociados uh, na B3, Mercado Futuro, aqui no Brasil. Lembrando que nesta segunda-feira, o presidente Jair Bolsonaro fará uma ligação fará uma reunião via telefone com o presidente da Ucrânia, Volodymyr Zelensky. Não deu detalhes sobre o que será tratado nessa reunião. Deixou bem claro, inclusive, durante uma entrevista coletiva, que não pode vazar os detalhes dessa conversa, assim como não vazou nada também na prévia da sua conversa com uh, o presidente russo uh, uh, Vladimir Putin. Então, nós temos essa ainda isso no radar dos mercados aqui no Brasil, a ligação de Bolsonaro para Volodymyr Zelensky, tá? Isso está na conta também, precisamos também ter atenção. E monitoramento a este ponto nessa segunda-feira, 18 de julho, certo? Então, é, atenção ao que está acontecendo lá na Rússia e na Ucrânia e também ao posicionamento do Bolsonaro. O presidente falou também que, caso seja questionado sobre o conflito entre os dois países, fará sim a sua colocação, dará sim a sua opinião, caso lhe for perguntado. Se, se o, o, o Zelensky me perguntar da guerra, eu vou dizer o que eu penso, vamos conversar, enfim, é isso, e depois vamos entender o que, que vai acontecer então nessa ligação entre senhor Jair Bolsonaro e senhor Volodymyr Zelensky, OK? Então temos essas informações para mercados brasileiros de soja e de milho, e já já vou trazer algumas condições também do mercado de trigo pela corretora Debaco, tá? Eu vou até colocar aqui já o arroba da Rita Debaco, para ela nos trazer, nessa né? Se ela estiver acompanhando, ela já nos traz também uma atualização dos mercados nesta uh, segunda-feira, certo? Vou deixar aqui o arroba dela para vocês. E se ela estiver nos acompanhando, ela já vai nos trazer mais informações. Bom, uh, mercados brasileiros, como eu prometi, para milho, né? Informações de Vlamir Brandalize. Sobre a semana que entra. Eu gosto sempre de trazer esse comentário na segunda-feira, porque o boletim diário do Vlamir traz essa, essas perspectivas para o mercado que se inicia. Então, olha só: para milho. O milho deve ter aumento do volume das ofertas nesses próximos dias, porque a colheita pode ganhar ritmo. Muitos armazenadores devem apontar que o produto terá que ser vendido uh, em partes ou para pagar a armazenagem para poder fechar. E assim, apelo em negócios podendo fluir, exportação devendo ser o caminho de uma boa fatia dos fechamentos que devem aparecer. As indústrias de ração continuarão dando preferência ao recebimento via balcão diretamente ou através de comerciantes que irão receber o milho e lhes encaminhar como garantia de fechamento futuro. E como o ano é da exportação os valores externos é quem comandarão o mercado interno, o que dá tranquilidade aos grandes consumidores que sabem que neste ano as importações serão limitadas ao milho do Paraguai e assim sem a pressão de alta que tivemos no ano passado quando o milho passou dos 110 reais por saca nas indústrias de ração. Assim, semana de alguns negócios, entregas a fixar. Tá? Então, o que, que o Vlamir quer nos dizer com isso? Quer nos dizer que, número um, a paridade de exportação segue mandando no mercado. O mercado brasileiro de milho muito demandado lá fora. Somos competitivos. Isso continua nessa semana, que deve ser uma semana de mais fluidez de negócios. A colheita da safrinha está acontecendo. O dilema do produtor está aí, vai vender soja ou vai vender milho, né? Me parece que o milho está dando bons negócios agora, faça suas contas, busque o seu profissional de confiança, sucesso, vai participar desse mercado ou não, a depender das suas necessidades, ok? Para a soja, vamos dar uma olhadinha na análise do Flamir, ou na perspectiva, né, que ele traz para esta semana. Vamos lá, semana que entra. Ó, ne... eita... Negócios devem voltar a fluir se tivermos apoio de Chicago. Começamos a semana apoiados. O mercado da soja nessa nova semana deve voltar a mostrar negócios se confirmado o apoio de Chicago, porque há grandes chances de vermos o clima desfavorável nos campos americanos, e isso podendo mexer com os indicativos na Bolsa, trazendo apelo positivo no Brasil e como estamos com o dólar navegando em patamares acima dos 5,40, poderemos ver novamente chances de soja sendo negociadas perto de 200 reais por saca para os meses curtos desse ano e assim podendo vir novos fechamentos. Abre aspas para o Vlamir. Com os vendedores dando sinais de que se nos portos andar perto do lobinho ou um pouco acima, o Vlamir chama a soja de 200 reais de lobinho por conta lá da, da nota de 200 reais do Lobo Guará, né? Ou um pouco acima... Dá condições de fechamento no mercado interno e novas fixações e as vendas devem fluir. Nós fechamos a semana passada com uma notícia aqui no Notícias Agrícolas mostrando que a gente tem de fato uma, uma lentidão nos negócios de soja agora, nesses últimos 10 dias, os limites de o, o, os volumes de soja foram mais limitados na negociação, porque teve muita volatilidade em Chicago, muita volatilidade do câmbio. E para a safra 22-23, elas ficaram também mais contidas as operações, porque as relações de troca se deterioraram para o produtor. Ou seja, a soja caiu de patamar em Chicago, o dólar subiu e a relação de troca ficou comprometida. Ela ficou mais cara, mais custosa para o produtor brasileiro. Informações compartilhadas ali. Duas análises completamente importantes. Matheus Pereira, da Pátria, e Jefferson Souza, da Greenvest. Os dois ali. O Matheus olhando para os preços da soja, o Jefferson para os preços dos fertilizantes. Juntos dão ali sinalizações importantes para a safra 2022-2023. Vale a pena você recuperar essa notícia, tá? Eu vou deixar o título dela aqui para vocês, para quem não leu. E ela está compartilhada lá no Jornalista da Soja também, tá? Eu vou... Opa! Não é essa, Carla Mendes? Vamos lá, notícias. Que agora eu já não vou me lembrar o, o título, né? Vocês também não querem que? Poxa vida, sexta-feira, né? Ó, vendas da safra 22/23 estão atrasadas no Brasil e relações de troca elevadas limitam avanço, tá? Vou deixar para vocês, ó, aqui nos comentários do Instagram menu notícias soja tá ó já segue esse perfil arroba jornalista da soja você que trabalha com esse mercado mas se não trabalha que quer acompanhar também essas notícias e aí ó sucesso tá e vou deixar para vocês aqui no YouTube também para vocês estamos acompanhando por aqui para que vocês possam checar essa informação e, principalmente, checar as análises dos especialistas, né? Mais importante do que eu dar a informação para vocês aqui é vocês conhecerem as análises dos especialistas, que, claro, eu sou só a mensageira deles, né? Ó, menu, notícias, soja e arroba jornalista da soja para vocês, tá? no Instagram, sigam esse perfil e ali já tem uh, no link da Bio já tem uh, o link para essa, essa notícia completinha, fechado? Então seguimos. Bom, pessoal, para os mercados de soja, milho, essas são as informações. Como foi a última semana para o mercado de trigo, segundo informações da Rita Debaco, que é uh, diretora da Debaco Corretora, junto com o Marcelo Debaco. Né? olha só, <laughs> deixa eu buscar aqui no meu celular que acho que vai ser mais fácil. A Rita compartilhou conosco aqui algumas condições do mercado, condições essas bastante importantes para a gente entender como essa semana começa, principalmente com essas altas em Chicago e o dólar aqui no Brasil, são 9 horas e 34 minutos. A cotação desse momento, R$ 5,38, uma perda de 0,4%. Lembrando que, temos hoje um dia de mais apetite ao risco. Parte disso vem é, refletido nessa baixa do dólar, né? Os fundos, os investidores, estão indo ali para as commodities hoje, por isso que a gente tem essa baixa do dólar que acompanha, inclusive, o dólar index, que estava caindo 0,6%. Vamos ver como é que está agora. Deixa eu abrir aqui. Meio por cento de perda agora, tá? Para o uh... trigo. Não, para o dólar index. Vamos ver aqui, ó. Rita Debaco. Uh, tivemos então mercado disponível na última semana, bem restrito em negociações, pois os compradores estão abastecidos até setembro e não chegam no preço pedido pelos vendedores. Já no mercado futuros, futuro, vendedores aguardam o florescimento do trigo para novos negócios. O que que a Rita se refere a isso? Temos Safra em andamento aqui e temos safra em andamento no hemisfério norte. Então, as duas coisas estão chamando a atenção do mercado, tá certo? Ó, mesmo com uma safra bem maior do que a do ano passado, os volumes negociados de safra nova estão bem abaixo do esperado, pois vendedores seguem receosos para contratos novos, uma vez que dependem muito. Da variável clima, ou seja, o produtor está esperando um pouco mais para entender o real tamanho da sua oferta para voltar a avançar com os negócios. Isso está acontecendo também lá nos Estados Unidos para uh, os negócios com soja, milho e trigo também, tá? As vendas por lá estão aquém. De anos anteriores, o volume é, efetivado de, de vendas antecipadas, porque o Protor está meio receoso com o clima, espera pelos resultados ou por um avanço um pouco maior da sua safra para entender até onde ele pode seguir com essas vendas antecipadas. Lembrando que, na semana passada, nós uh, destacamos aqui, o João também falou sobre isso, de uma matéria do valor econômico sobre os movimentos de washout ali, que foram, uh, enfim, julgados pelo STF, enfim, uma complicação só, né? Uh, e essa discussão das vendas antecipadas, aí o que você vai conseguir entregar, é uma discussão muito forte, a gente precisaria de um envolvimento maior do Ministério da Agricultura, enfim são pautas muito relevantes para o mercado que precisam realmente ter essa atenção do produtor para a hora que ele toma ali as suas decisões, né? Então, enfim, é uma é uma, uma condição bastante, bastante importante de monitorar, tá? Olha só, como tivemos atrasos no plantio de trigo justamente pelo clima, isso empurra um pouco o período em que fiquem mais confortáveis para negociar os lotes futuros. Acabei de falar sobre isso. Obviamente que os preços refletem também uh, para essas negociações, pois tivemos uma queda forte nesses últimos dois meses. O mercado internacional tirou um pouquinho o pé do acelerador, cedeu, voltou a níveis pré-guerra para o trigo na Bolsa de Chicago, e isso impacta naturalmente na formação dos nossos preços aqui, embora. Isso uh, tenha um reflexo ilimitado, é, mas vai pegar principalmente para o mercado argentino, que é de onde a gente toma preços também, tá? Uh, olha só, em metade de maio tínhamos preços de até R$ 2.300 por tonelada, posto Rio Grande, para safra nova. Hoje as indicações não passam de R$ 2.050,00. Posto Rio Grande, com o mesmo período de recebimento e pagamento. É claro que, se o mercado já esteve nestes níveis, os vendedores recuam e aguardam novos bons momentos. Para complementar, no mercado interno, até a semana passada, compradores estavam vindo nas pedidas de conta FOB no interior de R$ 1.900 no Rio Grande do Sul, a tonelada para entrega final de outubro, início de novembro, na semana retrasada. No final desta semana, que acabou sexta-feira, uh, eles seguraram um pouco mais e estão esperando o que vai dar o mercado. Para daqui a alguns dias, tá? Rita faz um, uma outra colocação importante. Lembrando que o preço mínimo do trigo é de R$ reais, então o mercado está bem mais precificado do que isso, tá? Então, além de tudo, a gente tem preços bem acima dos preços mínimos praticados para o trigo, ok? Então, essas são as informações que vão balizar o início desta semana uh, para o nosso mercado brasileiro do grão, ok? Bom, vamos passar ali pelos nossos comentários, que temos perguntas. Algumas coisas eu percebo que eu já respondi por aqui, mas enfim, vamos juntos ali checar os nossos comentários. Uh, o pessoal da AgroFarms Floresta conosco, o Yannick Dieu. Uh, bom dia, Carla. Yannick, diretamente do Shopping do Agricultor em Franca, São Paulo. Obrigada. Bom dia. A Raquel Pedroso, por favor, qual a perspectiva para os preços de milho para esta semana e para o sul, São Paulo? Raquel, acho que, acho que consegui respondi, responder uh, parcialmente a sua pergunta. Temos ali uma referência muito forte em Chicago e uma referência muito forte no que vai acontecer nos portos. Tá Completamente importante que você monitore a paridade de exportação para entender como o seu preço vai funcionar aqui no Brasil. A gente tem uma perspectiva de um mercado de milho sustentado no Brasil, a gente tem essa perspectiva é, de preços que remuneram bem o produtor brasileiro, a gente abre a semana com a B3 subindo quase 2%, uh, e a gente tem uma, uma queda aí no dólar, que vamos testar um pouquinho abaixo dos 5,40, mas não vejo uma mudança muito forte aí de... De patamar para os preços do, do milho hoje, uh, porque temos alta em Chicago, temos alta na B3, embora o, o dólar esteja cedendo um pouquinho. Então vamos acompanhar, vamos monitorar, mas uh, a semana me parece que começa importante aí para os preços do mercado, para os preços do milho, tá? Uh, o Marcos Batista. Bom dia, Marcos de Gameleira de Goiás. Bom dia, o Evandro o É isso? o Piso? Bom dia, pode informar a média de preço de feijão preto no Rio Grande do Sul? Posso? Vamos ver se a gente tem aqui uh, essa referência Rio Grande do Sul para Feijão preto. Carioca, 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 calpi preto. Média para Rio Grande do Sul. Eu tenho aqui, ó, média. Uh, para o sul, tá? Eu tenho 225 reais. Referência da última sexta-feira, estável, tá? Uh, foi o Evandro que me pediu, deixa eu ver aqui. Foi. R$225,00 uh, por saca, tá, Evandro? Mercado do feijão, tá num momento completamente importante. E aí, Evandro, já vou te dar uma dica e já vou engrenar aqui na minha próxima notícia antes de seguir aqui com os nossos comentários. Pessoal, quem acompanhou o site durante o final de semana, ou as nossas redes sociais, viram que é, no sábado, dia 16 de julho, foi oficialmente firmada uma parceria com o aplicativo eBarn. Que é um aplicativo completamente importante para o produtor brasileiro, ampliando a sua oportunidade de negócios e a sua oportunidade de participação no mercado. O IBARN é um aplicativo que vai unir todas as pontas de negociação para produtores rurais e vendedores de insumos, de tudo aquilo que o produtor precisa. Então, é um aplicativo de comércio, de negócios, de comercialização. Né? Você pode ali vender o seu produto, você é uma indústria de feijão que quer comprar o feijão você pode comprar por ali com mais ofertas disponíveis para você. Enfim, é um aplicativo muito completo e é, é agora parte do time do Notícias Agrícolas, time do Ibarne e, e time do Notícias Agrícolas se uniram no último sábado, dia 16 de julho. Aliás, vamos pedir para a Letícia colocar essa, essa notícia na tela para vocês. Uh, e ali vocês vão ter... Eu vou pedir também para dar o caminho para essa notícia... Porque ali a gente vai ter principalmente mais ofertas para frente, inclusive, para meses mais adiante, de mercados que são negociados fora de bolsa, como arroz, feijão, por exemplo. Né? E ali você vai ter referências de preços completamente importantes. Então, baixa este aplicativo, eu vou deixar aqui para vocês o nome no Instagram, é o Ibarn, tá? É arroba agro. Deixa eu confirmar. Para dar para você direitinho. E a gente vai chamar o pessoal do IBARN que A gente vai criar para Notícias Agrícola, aqui para o Bom Dia Agro, perdão. Uh, a gente vai criar o Momento IBARN, tá? Que é quando a gente vai fazer simulações de operações para você entender como esse aplicativo funciona, como você pode participar e como ele é um termômetro muito próximo né do, da realidade do mercado. Você vai poder fazer isso por região, por produto, enfim. Então, vale a pena você baixar já este aplicativo, tá? Você pode checar aqui pelo ibarn.agro uh, ou vai direto para a sua loja de aplicativos. O Ibarn já está. Deixa eu mostrar para vocês aqui pelo meu celular. Vamos ver se eu consigo mostrar. Ó, o Ibarn já está disponível para vocês nas principais lojas de aplicativo, tá? Uh, e aí vocês vão ver que ele. Aqui, ó. Tem essa carinha aqui. Acho que não dá para vocês verem muito bem, né? Aí vocês vão baixar. Ó, tá na tela de vocês. Tem o link ali, tá? Para tudo. Ó, agora sim. Ó, vocês vão ver que aqui vocês vão ter uma navegabilidade super tranquila, super fácil, tá? Aí, por exemplo, ó, vamos colocar aqui feijão preto, que foi o que o Evandro me pediu agora, tá? A gente tem algumas cotações. Uh, algumas referências de algumas praças, tá? Então, Feijão Carioca, por exemplo, temos ali R$ 215,00 por, por saca no Centro-Oriental, temos para os empacotadores o nota 7 com R$ 270,00. Aí, quando você clica na uh, na oferta, né, na possibilidade de negociação, você vai ter uma. Uma, um detalhamento maior, naturalmente, da amostra, quanto de umidade, todas as características deste produto. Então, por exemplo, a gente está falando de um feijão carioca para empacotadores nota 8,5, com 350 reais por saca, ou um meio no Noroeste com 340. Aí a gente vai para um meio para os empacotadores, 385 reais. Uh, feijão preto, 225 reais no sul. São essas essas referências de preços que vão te ajudar a fazer bons negócios. E você pode ofertar o seu produto ali, né? Ah, então estou vendendo um feijão preto nessas características tais, assim, assim, assado. E aí, bota lá a tua oferta, os compradores vão ter você na vitrine deles também e vão querer saber um pouco mais. Aí os negócios começam. É um aplicativo. Você vai baixar, vai fazer seu cadastro, vai conhecer os planos que eles têm ali disponíveis, para você é, é, fazer a tua gestão também ali, que é completamente importante. E o aplicativo ajuda você a fazer a sua gestão comercial para entender quais são as melhores oportunidades, ou seja, sucesso, né? Ah, então, busque saber mais do aplicativo eBarney, como eu falei, a gente vai criar esse esse uh, momento aqui no Bom Dia Agro, né? O, o, o momento Ibarn para a gente simular essas essas operações, para a gente entender como é que as coisas vão funcionar e vamos juntos, tá? A gente vai trazer o, o time do IBARN para estar tá aqui também conosco no Bom Diagro para falar para vocês, uh, para orientá-los sobre a questão toda do aplicativo. Então vale a pena você já baixar, tá? Barn e deixar aí tudo pronto para que vocês possam uh, entender um pouco mais, tá certo? Ah, senhoras e senhores, hein? Marcelo Debaco está ao vivo no Notícias Agrícolas. Se você está no mercado do trigo e quer ir acompanhar essa essa entrevista, corre para lá. Mercado de trigo plantio avançando. Como é que fica o mercado? O Guigui Dorigati já está entrevistando o Marcelo Debaco nesse momento. Se você quiser terminar de assistir o Bom Dia Agro, sem problema, porque já já essa entrevista vai estar disponível para ti aqui no Notícias Agrícolas. Fechado? Seguimos por aqui, vamos lá. Uh, o cenário para o suíno. A Carol Fischer nos perguntou. A Letícia já trouxe essa essa resposta, né? Uh, que, inclusive, foi muito completa. Uh, já podemos também ter essa resposta. Então, uh, Dona Neuza, bom dia, hein? Dona Neuza estava nervosa. Coitada, Ih, a geladeira dela sujou, ela ficou tensa, era domingo, queria descansar, mas agora tá tudo bem, né, tia? Bom dia, hein? Bom dia. Uh, o Ederson Farias Melo, bom dia. Uh, fala de Cruz Alta, no Rio Grande do Sul. O pessoal da AgroFarms Floresta fala conosco de floresta, no Paraná. E temos também uh, a Kerles Portela e o Marco Cunha conosco. Uh, vamos lá, vamos lá, o Elvis, conosco sempre também de São Paulo, capital, bom dia, bom dia Carlinha, amanhã gelada em Curitibanos, Santa Catarina, 3 graus e previsão de chuvas, bom dia meu amigo Márcio Fagundes, a Solange Leucir, só já pode voltar os 200 reais por saca? Segundo o Vlamir... Pode se a gente tivesse a manutenção das altas em Chicago, né, Solange? Vamos ver como é que isso vai se fundir com o, o dólar para formar preços aqui para o Brasil, mais o prêmio que segue positivo, tá? A Fabiola nos mandando bom dia, bom dia para vocês. Pacajá, muitas chuvas. Pacajá é no Pará, Tocantins? Onde é? Pacajá, por favor. Uh, Humberto, o agro não para, isso mesmo. Pessoal da Agropecuária Prado, bom dia. O Fernando Eusébio também nos mandando bom dia. O Juliano da Corretora Mercado de Porto Alegre, bom dia, Juliano. Rafa Mihai, Mihai, bom dia. Rafael da Open Solo, plataforma digital para trigo e FLV, bom dia. Aliás, me mandaram uma mensagem aqui também pelo WhatsApp, né? Ó, oh, que precisar de trigo, contem conosco. É isso mesmo. Vamos acompanhar, então, o pessoal da... Vamos de novo. Da, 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 da Open Solo, tá? O Clino Palombo, bom dia. Clino Palombo de São Gabriel do Oeste, Mato Grosso do Sul. Você tem ou pode trazer informações de clima para a próxima safra de soja? Olha, Clino, a gente está trabalhando com isso já. A Virgínia já está levantando essas informações. A gente tem os temores de um novo laninha aí rondando o mercado para a gente entender como é que ficam esses. Essas previsões já para agosto, quando a gente vai se aproximando do fim do vazio sanitário. Eu vou colocar isso na nossa pauta para trazer de forma mais detalhada. Eu vou me alinhar ali com a Virgínia. De repente a gente coloca a Virgínia aqui para falar no bom de agronegócio para ela trazer essas informações mais detalhadas, tá bem? Assim estamos já trabalhando para isso. Uh, o Elber me pediu informações do mercado de milho, já trouxemos. Deixa eu ver aqui pelo YouTube, né? Uh, vamos lá. Yasmin, bom dia. A Judite também nos mandando bom dia e ótima semana, obrigada. A Yasmin fala conosco de Palmeira, no Paraná. Bom dia de Goianésia, Goiás, o Ronaldo. O Jairo, de Rondonópolis, no Mato Grosso. O Manuel é, nos mandando bom dia e bom dia para você também. O Alisson Lima, nos mandando bom dia, a Maria Martins, de São Leopoldo, no Rio Grande do Sul. O José Herbst, sempre conosco. Bom dia, Carla. Bom dia para o senhor também. Cleiton Martins, até que enfim, um alívio para o produtor de milho e soja, tudo subindo, e o nosso produtor só não entendi. Mas seguimos por aqui. Realmente, hoje é dia de alta, hoje é dia de fazer conta, hein, Cleiton? Luiz Donizete, bom dia, Agro, bom trabalho para todos. Para você também, Luiz Donizete. A Judite, show essa apresentadora, voz firme, objetiva e com muita clareza. Adorei, não sei o nome dela, Judite, muito prazer. Eu sou Carla Mendes. Jornalista do Notícias Agrícolas, editora aqui do nosso portal, uh, e da, deu para ver que eu sou uma entusiasta do agronegócio, né? Apaixonadíssima pelo mercado, pelo mercado de soja principalmente, que é a minha especialidade, mas cuido de comandar essa redação aqui junto do meu chefe, mestre e mentor Alexander Horta. Uh, então, muito prazer que você possa estar sempre conosco aqui no Bom Dia Agronegócio, viu? Obrigada pela gentileza e pelos elogios. Fernando Oliveira de Quirinópolis, Goiás, bom dia da Bruna Machado de Uberlândia, Minas Gerais, a Tatiane Matias, bom dia, Carla, Tatiane, aqui de Jataí. Adoro o seu programa e todas as informações que você passa diariamente. Muito obrigada, Tatiane. Seja bem-vinda também. Aqui ao nosso bom dia agronegócio. Temos também o Wislan, sempre conosco, o Wislan Oliveira, bom dia. O Vitor Abreu de Rondônia, uh, o Júlio Vieira Machado de. também nos mandando bom dia. A Patrícia Vione, bom dia. Em São Gabriel, no Rio Grande do Sul, muita chuva com enchente, dificultando a semeadura do trigo, que já está atrasada. Patrícia, a gente fez uma entrevista com Dom Pedrito no Rio Grande do Sul, presidente do Sindicato Rural, falou sobre isso, a gente tem noticiado essa dificuldade. Sugiro que depois do Bom Diagro você acompanhe, depois recupera, vai estar disponível para vocês aqui no Notícias Agrícolas, a entrevista do Marcelo Debaco, que é. Uh, um grande especialista, talvez um dos maiores especialistas, talvez não, um dos maiores especialistas em mercado de trigo no Brasil, para te trazer essa, essa visão mais generalizada aí do mercado de trigo, contabilizando essa dificuldade de plantio no Rio Grande do Sul com o excesso de chuvas e como é que vai ficar o mercado. Vale a pena você acompanhar, tá? Uh, bom dia, Carlinha, alguma atualização do mercado de boi para outubro? Vamos ver como é que tá a B3? Vamos dar uma olhadinha nesse momento no mercado futuro do Boi, agosto R$321,15 por arroba, alta de 0,3%, mesma alta para o outubro, que vale R$ 326,15. Aí a gente tem uma alta também de 0,3%. E vamos ver como é que está a nossa condição ali para as médias da última semana. Uh, como é que fechamos a sexta-feira, né? E a semana.

Uh, responsável pelo aplicativo AgroBrasil, que é de onde eu acabei de trazer essas médias da última semana e referências para início desta semana. Uh, mercado do boi gordo com certa estabilidade e deve ter um segundo semestre mais tranquilo para a formação dos preços, viu? Sempre me esqueço. Uh, o João Marcos, né? O João Marcos é que o meu. Meu colega de, de mercado de pecuária. Uh, João Marcos, a gente vai tentar trazer o Caio Junqueira para trazer uma análise mais aprofundada. Não temos grandes é, movimentações esperadas aí para outubro, vamos entender, tá? Temos um preço ainda interessante na B3, próximo de R$ 330,00 por arroba. Uh, na última sexta-feira, quem falou conosco foi, uh, inclusive, o presidente da Associação dos Criadores de Nelore, né, sobre o dia do pecuarista falou bastante sobre essas perspectivas do mercado e na quinta-feira é, quando nós conversamos com o Fernando Henrique Iglesias ele disse o seguinte ó frigoríficos pressionam as cotações para o boi gordo e alguns negócios já começam a ocorrer em São Paulo entre 305 e 310 reais por arroba tá então perceba é um mercado que vai seguindo ali numa toada já conhecida de preços, sem grande movimentação, está muito atento ao comportamento da demanda interna e da chegada desses novos auxílios né, financeiros. A, a inflação está dando uma, uma leve cedida né? não é nada muito forte que permita que o brasileiro vá ao mercado, encha seu carrinho e, e enfim, traga essas, essas né, essa, essa compra e essa demanda muito ávida novamente. Mas o importante é saber que ela está arrefecendo um pouco. E a chegada desses pagamentos, né, dessa ajuda, poderia influenciar na demanda interna e a gente ter uma retomadinha para os preços. Mas nesse momento a gente precisa de novidades para acender uma faísca ali no mercado do boi gordo. Vamos tentar trazer o Caio Junqueira, ele fala um pouquinho do aplicativo Agrobrasil e vai trazer também uma análise mais aprofundada para esse mercado mais adiante. Fechado? Combinado aqui, ó, meu compromisso contigo, tá bem? Uh, o Álvaro Moro, bom dia diretamente de Diamantino, Mato Grosso. A Judite, parabéns, Carla, prazer, prazer é todo meu. Uh, e a Patrícia também falando que vai estar sempre com a gente aqui, ó. Coisa boa é isso, né? Vamos fidelizando a nossa audiência. O importante é esse, tá certo? Bom, senhoras e senhores, 9 horas e 56 minutos pelo horário oficial de Brasília. Uh, o pessoal que está chegando agora, o Bom Dia Agro Negócio, muito obrigada, sejam bem-vindos. Lembrando, pessoal, que o Bom Dia Agro fica completinho, tanto no nosso feed ali no Instagram, tem Bom Dia Agro, clicou. Quem não pôde assistir na hora vai assistir na íntegra. Tem uma playlist só nossa lá no canal do Notícias Agrícolas, Notícias Agrícolas Oficial. Se você não é inscrito nesse canal, inclusive ainda, inscreva-se, ok? Uh, para acompanhar, se você não puder assistir, né? Depois você vai assistir na íntegra. Tem todas as edições ali do Bom de Agronegócio, tá bem? E no arroba Jornalista da Soja, eu compartilho ali diariamente também a nossa íntegra, tá? Então fiquem à vontade para nos assistirem, nos acompanharem de onde for mais conveniente. Estamos no Facebook, como eu falei, a gente está em todas as plataformas para que vocês continuem sendo. Sempre os produtores mais bem informados do Brasil. Antes da gente terminar, quero dar destaque para algumas informações importantes. Indonésia retira taxa sobre exportação de óleo de palma até 31 de agosto. Ainda assim, nós temos um mercado em alta para o óleo uh, e uma informação importante. Ó, óleo de soja e de palma sobem mais de 2,5% nesse início de semana. Ações de alimentos como a Didia Foods lá na China também sobem forte. Na semana passada, traders falaram em apenas 6 a 8 navios. Negociados para soja, sendo cinco navios do Brasil. Em Dallian, os futuros do óleo, dos óleos, lideraram as altas na bolsa de, de no mercado turco chinês, tá? Então, o mercado de óleos também bastante importante nessa, nesse início de semana, nessa segunda-feira. Estoques de café verde dos Estados Unidos sobem novamente para 6,05 milhões de sacas. E vamos ainda falar de café, já que os preços sobem bem nesta manhã de segunda-feira. Segundo a Virgínia Alves, nossa especialista aqui no mercado de café, o mercado em Nova Iorque está abrindo a semana, estendendo a sua valorização e principalmente o seu movimento de recuperação e avança a mais de 600 pontos ou mais de 3%. Na bolsa norte-americana, tá com isso. O contrato setembro volta a ser negociado acima de dois dólares por libra peso. No meio da semana passada para frente, para terminar a semana, o café estava no olho do furacão daquela influência muito agressiva da versão ao risco. Perdeu os dois dólares, trabalhou uns dias ali abaixo dos dois dólares por libra peso. E agora a gente já vê o, o, o contrato setembro trabalhando ali com bons ganhos, portanto, e voltando aos 2 dólares mais, tá? Operadores também continuam de olho nas condições climáticas no Brasil, primeiro pelo período do inverno, que pode trazer ainda mais volatilidade ao mercado, e também já há certa preocupação com o volume de chuva, Segundo a Fundação ProCafé, voltou a ficar abaixo do ideal nas principais áreas de produção de Minas Gerais. Na semana passada, a Virgínia trouxe um alerta pro pro, do, da Fundação Procafé uh, falando de mais seca. Eu vou trazer aqui a manchete bonitinha. Ó, alerta na safra 23 de café. Procafé afirma que seca em 22 já é pior que no ano passado. Pior que no ano passado, em 22, vai refletir numa safra menor em 23. Atenção, todo mundo com a mão para cima, para monitorar o mercado do café, ok? O açúcar hoje vai subindo na esteira do petróleo, e tá de olho também, claro, nas, uh, nas movimentações ali das origens, a safra do centro-sul do Brasil e a safra indiana, principalmente. Então, são dois pontos importantes. O Cândido, uh, aqui, ó. Pessoal da Jazz Café, bom dia, Carlinha. Fala sobre a previsão do café. Então, temos um mercado de recuperação nesse início de semana, tá, pessoal? Setembro voltando aos dois por libra-peso, atenção ao dólar para cruzar e formar o preço, mas o mercado ainda é bastante fragilizado. Mas fundamentos ainda muito fortes. O Cândido Gomes, Carlinha, fala sobre a roupa do boi gordo. Falamos aqui, Cândido, vou pedir a gentileza de você voltar um tiquinho essa live. Mas temos aí uma semana começando com preços uh, estáveis, de uma certa forma, precisando de mais informação para voltar a subir de forma mais consistente, tá? Uh, então, para mercado pecuário e de café, são essas as informações que temos. Senhoras e senhores, 10 horas. Em ponto, pelo horário oficial de Brasília. Eu vou ficando por aqui com essa edição do Bom Dia Agronegócio, voltando a te pedir, baixo o aplicativo do Ibarne, baixo o arroba Agro Brasil App, tá? Baixo o Agrobrasil, baixo o Ibarne e vai direto votar no seu preferido no prêmio A Melhor História de um Agricultor. Já votou? Vamos! Vamos que é até dia 28, você tem tempo, tá? Escolhe o seu favorito, faz ali a sua campanha. Se você está concorrendo, faça a sua campanha. Enfim, vambora, pessoal. Dia 29, a gente vai conhecer os grandes vencedores. Fechado? 10 horas e 1 minuto pelo horário oficial de Brasília. Eu te desejo uma excelente semana, de bons negócios, boas decisões. E amanhã estamos juntos aqui novamente. Você que conheceu hoje o Bom Diagro, igual a Judite, volta amanhã. Amanhã tem mais. Fechado? Boa segunda-feira para você. Até mais.